Bacadíes se emprendió viaje rumbo al trópico de Cochabamba, donde este jueves se enfrentan a Atlético Palmaflor por la fecha número 26 de la Liga Tigo. Muy feliz, né, por estar retornando a rotina de jogos. Bacadíes vinha treinando muito forte, sem saber as datas, né, e hoje estamos muito felizes de estar retornando à competição. Trabalhamos muito sério, temos algumas baixas, né, mas a gente vai bem concentrado para procurar somar pontos contra o Palmaflor. Para el director técnico del cuadro pandino, este partido es de 6 puntos, ya que se juega con un rival directo. Olha, a gente vê como um jogo de 6 pontos, né? Palmaflor também precisa somar, uma equipe muito forte dentro de casa, uma intensidade muito alta, né? Mas o Bacadia segue muito concentrado, com um objetivo muito grande dentro da competição, uma responsabilidade, e a gente espera sair de lá com um bom resultado. Para visitar Atlético Palmaflor, Bacadíes llega con 3 bajas importantes: Drulin Cruz, Dustin Maldonado por tema lesión y Finiño, que salió expulsado el último partido frente a Independiente Petrolero en Sucre. Tigo Sport.